Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Chrono Trigger. Agora vamos finalmente estar indo num conteúdo que é 100% novo nesse canal, já que é da versão de Nintendo DS e não da versão de Super Nintendo ou de PlayStation. Porque, né, se for levar em consideração a versão de PlayStation, tem muitas coisas que eu já tirei proveito que não era não existir, né? Por exemplo, as belíssimas cutscenes animadas pela equipe lá do Akira Toriyama. E é essa área, o Santuário Perdido. Ela tem não apenas na pré-história, mas também tem uma versão dela, se eu não me engano, na Idade Média. Mas você tem que começar por aqui para explorar essa área. Tem muita coisa da hora por aqui. Parece que todos estão bem. Nunca vi esse lugar antes. Será um mundo paralelo ao nosso? Quem sabe uma dimensão totalmente diferente. Talvez valha a pena descobrir. Bom, já que viemos até aqui, que tal vasculharmos as redondezas? Vamos vasculhar as redondezas. Então, como podemos ver, não tem nada por aqui, né? Tem alguém aqui? Aparentemente não. Mas parece ser uma espécie de vila, não acham? Provavelmente uma busca para alguém aparecer. Opa! Ah, tem monstros! Esse lugar está cheio de monstros, não acha que eles pegaram as pessoas daquela vila, acha? De qualquer jeito, é melhor acabarmos com todos esses monstros. É isso aí. Bora. Não sei como é que eles vão reagir a esse Fire 2. Tá, eles são mais fortes que isso. Tá, mas esse golpe amassa eles. Ah, eu nem tinha o Frog Flare ainda. Sapo Quente, belíssimo nome. Opa. Mega Poção, qual foi? Eita, tem uma galera aqui ainda, hein? Nossa, o Fire 2 da Luca é bem mais fraco do que o do Janus. Tipo, já 50% mais fraco do que o. Até mais, talvez. Oh, tem muita gente nesse lugar aqui, isso. É, mas eu acho que a melhor maneira mesmo é ficar incendiando todo mundo, cara, nem saber. Pô, mas todos eles vão ter contra-ataque, cara. Aí quebra. Tem um outro golpe do Magus também, né? Do Janus, que talvez seja até melhor de usar. Então vou tentar ele na próxima batalha. Opa, tem um caminho pra cá, né?
Porra, deu 20 mil. Eita. Opa, saiu um prateado do nada. Vamos dar curador logo na luta, só pra dar ajuda pra ela, né? Tadinha. Aqui, 500 XP. Pô, super achei que essa galera ia dar mais XP, mais tech point, mas eles estão me decepcionando um pouquinho. Caceta, muita gente. Ver como eles reagem à explosão. A explosão, claro, e é incrível. Opa, chegamos uma mudazinha. Creio que aqueles foram os últimos. E agora, retornaremos? Sim, porventura deixemos passar algo. Não vou voltar ainda não, tem vários itens aqui escondidos. Tem que cavucar. É, aqui pelo visto não vai ter nada, né? É isso. E pô, vou falar o seguinte pra vocês. Esse percurso é um percurso que se faz muita coisa. Eu não lembro se foi uma ou duas vezes, mas eu já fiz essa. Já completei essas paradas na versão de Nintendo DS antes. E cara, tem umas paradas bem repetitivas, sabe? Mas é maneiro, mas é bem repetitivo. Não há nada mesmo aqui, eu acho que não devia ter ficado tão esperançosa. E além disso, estou ficando bem cansada. Não acho melhor voltar? O que a gente está fazendo todo esse tumulto aí? Continue, virem comida de monstro, bem feito pra vocês, bem feito. Ah, não, mais um, não, ah, você é um Reptite, não? Reptite? Reptite? Não é, não assuste as pessoas assim. Macacos falantes e conseguem se levantar com os dois pés? Que loucura é essa? Como ousa me chamar de macaco? É melhor vocês se colocarem no seu lugar. E rápido. Bem, deixando de lado isso, vocês não viram nenhuma fera perigosa por aí? Nós exterminamos os monstros que estavam naquele local. Espero que vocês não se incomodem. Vocês o quê? Ah, maravilha! Graciosos primatas! Hã? Estamos livres! Presos em nossos lares nunca mais, depois de todos esses anos de sofrimento do governo Bolsonaro com o Covid. Saiam todos, os monstros foram exterminados. Aí galera, isso não é piada de mau gosto, né? Estamos realmente seguros? Podemos sair agora? Muito obrigado por terem nos libertado. Quem sonharia que macacos homens viriam aqui para nos salvar? Nossos dias de covardia estão finalmente prestes a acabar. Vocês fizeram uma grande gentileza. Não é muita coisa, mas queríamos te agradecer por isso. Depois de tudo que fizeram, é o mínimo que podemos fazer. Uma lágrima de dragão. Legal. Bem, quero dizer, mesmo sabendo que vocês não têm tempo, mas sendo fortes como são, acho que vocês não vão querer dar ouvidos quando precisarmos de ajuda, né?
Nós não queremos, não estamos perguntando para fazer isso de graça, estamos preparados para compensar seus esforços. E eu acho que valerá pelos seus trabalhos. O que acha? Concordar, sim. Excelente! Vem e fale conosco novamente então. Falaremos com você se precisamos de alguma coisa. Não ficaria nos pedindo desculpas antes de começar a pedir favores, né? Opa, vamos lá. Você, o que você quer? Algo que eu estava esperando que vocês pudessem fazer. Uma lenda de nossa vila fala sobre uma ferramenta chamada Martelo Dourado, e eu gostaria que vocês fossem à procura, se desejarem. Dizem que é feita a partir de madeira de uma árvore de ouro, mas receio não poder dizer muito mais. Acha que poderia ceder seu tempo para procurá-lo? Sim. Sério? Ah, sabia que podia contar com você. E você? Procurando pelo martelo dourado, né? Bem, há uma porção de areia dourada na floresta de flores embaixo do grande pântano do sul, mas acho que não é que vocês procuram. Ou é? Claro que é. Se você por acaso encontrar uma lâmina enferrujada, traga para mim, certo? Que eu reforjarei para você. Opa, o que você tem de. Um item meio merda. Os outros item meio merda. Mais item meio merda. Ok. Parece que está indo muito bem. Se ao menos minha filha tivesse tanta energia assim. Tá. Essa galera daqui, né? Então. Opa, tem mais gente aqui. Ah, a lenda do martelo dourado? Ah, sim. Como me disseram há bastante tempo, salpicando areia dourada sobre uma pântula causará a produção de madeira dourada. O martelo é feito disso. Você. Eu adoro coisas que brilham. E você? Joias e afins, acho magnífico. Aqui em cima tem mais alguma coisa também? Tem essa área aqui, que é a área onde você meio que coloca alguns artefatos sagrados que você vai conseguindo com o tempo. Vou aproveitar esse save point que tem aqui para poder recuperar meu HP e. Estou precisando de abrigo, né? Vou aproveitar então esse querido Reptite aqui para comprar uns abrigos com ele. Ok. Então, um deles falou que eu preciso achar um negócio de ouro que tá ao sul, né? Pó de ouro, sei lá. Ah, sapinhos. Mais sapinhos. Como é que vai de tapa nessa galera? Eles desviam fáceis. Au! Moleque, a nuca às vezes dá uns golpes que é descomunal, cara. Que dá uma recompensa melhorzinha do que os outros que eu tinha enfrentado. Turbo. Perigo. Ah, aqui é a passagem para mais um outro lugar. Credo! Pô, esse bicho aí. Quando ele aparece, não lembro muito bem onde, ele. Se você roubar coisa dele, ele te dá. Acho que é uns Magic Pack, né? Uns pontos de mágica. Não lembro se é Magic ou Power. Ou Speed, mas eu acho que é Magic. Com quase certeza que é de magia. Oh, 8.000 G.
consegui. Opa! É ali? Areia dourada, legal. Eu vou só terminar de explorar o resto aqui rapidinho, né? Já para liberar o mapa. Pra me perder menos no futuro. Tá, tem mais uma entrada para aqui, para algum outro lugar. Mas essa é minha primeira preocupação, que é essa areia de ouro. E já vou aproveitar para jogar essa areia de ouro no lugar, né? Naquela muda. A muda lá no fim do negócio. Pô, tem que andar pra caramba. Né? Será que tem monstro aqui ainda? Opa, o que você tá fazendo aqui? Havia uma enorme árvore crescendo nesse bosque, mas os monstros a derrubaram. Que perda de tempo. Foi uma forte rixa da árvore. Ok. Ah, achei que daria para desviar de todos eles. Que isso? Como é que eles ligam com fumaça dele? Eu acho que neles eu nunca joguei. É, eles morrem. Aqui correndo assim, bom, grudado nas árvores pra tentar fugir de batalha, mas nem sempre dá certo. Pelo menos eu não vou sair dessa área, né? Não vou entrar numa outra parte do mapa. Ou seja, os monstros que eu derrotei não irão reaparecer. Porra! Como é que a galera tem cara de pau de me agradecer? Sendo que, tipo, volta ali já de novo, tá cheio de bicho e o outro ali na porta. Ah, nossa! Tô passeando aqui na floresta, cheio de monstro ali. Opa, aprendeu o buraco negro, agora só falta mais uma habilidade pro Janus aprender. Vamos jogar o pó. Uma plântula. Joga! Bem, espalhamos a areia. Agora tudo que podemos fazer é esperar para que ela se torne uma árvore adequada. Ei, tinha um portal para esse lugar na Idade Média também. E se tentarmos ir lá? Sou realmente uma gênio. E é isso, né, que eu vou estar fazendo. Primeiro eu vou sair daqui. E vai ser para esse canto que eu vou estar indo no próximo episódio. Então já tá meio que bem óbvio, né, que os próximos vários episódios vou passar bem focado nessa área. Então é isso aí, no próximo episódio já falei que eu vou estar fazendo. Então até o próximo episódio, é nóis!